Olá, seja bem-vindo ao canal Viva Costura! No vídeo de hoje vamos fazer o molde de cachorrinho que foi mais votado no vídeo anterior. Para fazer esse molde você vai precisar de papel pardo, lápis grafite e uma caneta. Essa folha de molde tem 60 cm de comprimento e 40 cm de largura. Você pode fazer maior ou menor que esse. Dobre a folha da seguinte forma para fazer as marcas do quadriculado. Numere as partes de 1 a 9. Siga o passo a passo do desenho em cada parte numerada, como mostra no vídeo. Comece pela parte 2 e siga até a parte 3, onde vamos fazer o rabinho. Passe para a parte 6, logo abaixo, e continue o desenho. Em seguida, faça os poucos traços da parte 9. A partir da parte 8 e 7, fica um pouco complicado porque é o que tem mais desenho. Mas basta seguir o vídeo com calma que você consegue desenhar. Por fim, termine o desenho na parte 5. Prontinho! O tapete desse cachorrinho vai ficar lindo no quarto das crianças! Gostou do vídeo? Deixe seu joinha para ajudar o canal. Inscreva-se e ative o sininho para não perder as novidades. Compartilhe no Facebook, WhatsApp e outras redes sociais também. Obrigada, beijos e até o próximo vídeo!